aquele investidor que deixa os fundos imobiliários, né, em busca de rentabilidade, né, busca esses fundos em busca de uma rentabilidade menos arriscada na renda fixa, abre oportunidades para quem quer acumular FIIs? E também quais são os tipos de fundos que são mais recomendados para aproveitar o momento? Não, sem dúvida. Eu acho que abre uma janela incrível de oportunidade. E tem que ter estômago, né? Tem que ter sangue frio. É nesse momento que a gente tem que acumular cotas. Agora, o investidor deve alocar. Quais são as oportunidades do momento? Assim, eu tenho visto muitas pessoas buscando proteção em títulos, em fundos de CRI, né? De recebíveis, que são nada mais do que títulos de crédito, tá? Então, é claro que eles ajustam muito mais rapidamente essa questão da inflação, os aumentos de juros sucessivos. Isso daí já é embutido em, putz, no próximo mês já está na tua conta pingando essa grana já descontada, né? Já com esses rendimentos. No entanto, assim, a gente precisa tomar um pouco de cuidado, porque primeiro, que normalmente esses fundos não negociam com tanto desconto assim, justamente por eles já terem esse dividend yield maior. Então, eles já rodam acima. E outra coisa é que são fundos que estão atrelados diretamente à economia, tá? Então, putz, pessoal, se a gente vai investir num fundo de recebíveis, num fundo de crédito, a gente precisa entender que aquilo ali tem uma turma operação por trás. Se a economia vai mal, aquele fundo tende a ir mal também, dependendo da exposição dele. Então, tomar muito cuidado com esses fundos de crédito que pagam dividendos altos. Né, olhar sempre o perfil de risco, se é um fundo mais high grade, mais high yield. A gente aqui tem um perfil um pouquinho mais conservador, então a gente está olhando mais para esses fundos high grade, que olham para ativos que têm um rating mais atrativo, que oferecem uma segurança maior para o investidor. Mas eu acho que a grande oportunidade mesmo estão nesses ativos que foram descontados em demasia, principalmente aí, como eu falei já, o setor de lares corporativas. A gente tem uma tese bem construtiva para esse setor aqui. Legal. Agora, Eduardo, no terceiro trimestre, o setor.